Class Default, pra mim, no caso, é uma inspiração. Tipo, 4 anos que eu treino vocal e tudo mais, eu sempre curti os caras, fui seguindo o trabalho da banda. É inspiração pra mim, tipo, é o que eu quero na minha vida, assim, eu quero ser músico, eu quero cantar. Tudo é por causa do Class Default, meu favorito e tal. Meu sonho é estar aqui hoje, tô cumprindo meu sonho, que é ver os caras da Alcântara. Por isso que eu sou obrigado. Foda, inspiração pra mim. É isso, pessoal. Darkness!
Blessed the Fall é uma das bandas que me inspiraram e me inspiram até hoje a ser músico. A ser músico. E não tem palavras, não tem palavras para definir quanto a minha música. We'll be right back.
usuário desse vídeo.